Mari Help. Gente, eu comecei o programa de hoje falando que hoje é o primeiro dia do último mês do ano e parece que Mari Verdan levou isso tão a sério que ela já está avistando as festas de fim de ano, Natal e Ano Novo. Por isso que o Mari Help dessa semana, boa tarde, amiga, é falando justamente sobre opções de look para você não ficar feia, não passar batido nas festividades de fim de ano. É isso mesmo, amiga. Muito boa tarde. Boa tarde a toda a nossa audiência. Você tá antes, temática. Eu tô. Já tô já em tá clima Natal. De Natal, porque eu amo Natal. Na verdade, a minha data predileta é o Natal. Sério? Mas antes de começar, eu tô aqui no mundo da fofura com esse primeiro bloco, gente. Quero morder. Quero mortar. Mari, inclusive, era uma dessas pessoas que eu comentei que tava ali assim, ó. Filmando, tinha como, ela é maravilhosa, gente. Já tá tudo no seu Instagram, que já, eu sei. Já tá tudo lá. Bom, amiga, agora sim. Isso mesmo, trouxe os looks tendência, né? Que tá mais usando aí. A gente sabe que tem alguns que já vem usando, mas tem cores, tem modelos. Enfim, trouxe tudo pra galera. Ah, então... E se tratando de Natal e Ano Novo, a gente sabe que o povo compra. Porque tem, lógico que compra. Porque tem as coisas das cores. Eu até te perguntar, que cor que você vai usar? Tem cor? Você tem aquela coisa que você acredita? Tipo, ah, vou usar um amarelo que dá dinheiro. Ah, eu uso, sabia? Eu ó, também. Ano passado, eu usei branco e vermelho. Que é pra não apagar a chama da paixão mesmo. Isso mesmo, amor tem que ter. Ano retrasado, acho que eu usei cor-de-rosa, que também tem ali o pezinho no amor. Tem. E no ano anterior, amarelo. Ah, eu sei. Mas é aquela história, né? O certo mesmo é usar um look... colorido no tie-dye. Tie-dye. A gente não tá podendo escolher, pessoal. Manda tudo. Tem que vir amor, dinheiro, esperança, paz. Manda tudo. Manda tudo. E você? Ah, eu tenho, super acredito, né? Acredito assim, super gosto. Entra na vibe. Ultimamente eu tenho usado muito amarelo. Acho que já tem uns 3 anos aí que eu tô no amarelo, que tá, a coisa tá feia. Já tá milionária? Só que não. Mas a fé a gente não perde, né? Exatamente. A gente não perde a fé. E nem o estilo. Pois é. Bora começar, bora então? Bora começar. Vamos ver o primeiro aí que a produção vai colocar que pra gente. Você preparou pra nós. Olha, não tem como. Ano novo, gente. Na verdade, ano novo e Natal, né? Não tem mais disso. Ah, eu vou usar brilhos no ano novo ou no Natal. Ou usar vermelho só no Natal. Não tem disso. Então, eu trouxe aí esses 3 modelos de brilho, né? De roupas que tem brilho. Seja que é o no tal lurex. Isso. Seja no paetê. A maravilhosa é a Juliana Paes. E os modelos, né? Tem gente que gosta de uma coisa mais confortável, tem gente que gosta já de uma coisa mais... que não seja confortável, mas que seja pra causar. Então, eu trouxe um pouco dos 3. O primeiro ali, começando pelo dourado, eu achei muito bonito, amiga. Sim, bem elegante. Muito bonito, muito elegante, com decote ali. Eu até acredito que seja uma roupa confortável, não seja assim. Apesar que por dentro a gente sabe que essas roupas que tem brilho, pinica. Ela dá uma piniqueira, né? Pinica! Mas não é uma coisa que aperta, né? Dá pra ali encher a pança nas comidas que vai aparecer. Ó, mas eu vou te confessar que é um vestido bem justo. Sim. Tem que estar no shape. Não, tem que estar. Tem que estar no shape, exatamente. Apesar que todos ali, né, amiga? Porque, olha, esse da Juliana também, com uma fenda maravilhosa. Nossa, fenda sim. Nunca cai, né? Fenda, e como dá outra cara. Outra cara pro look. E por último ali, aquela blusa num decote mais sensual, né? É um preto mais pro prata. E a parte de baixo a gente sempre intercala. Coloca um branco, uma saia. E bem sensual com esse decote, né? Sim. Bom, é o que eu te falei a respeito de glitter e lurex, que a gente conversava nos bastidores. Eu acho lindo, mas não consigo usar. Eu uso, amiga. Eu uso, mas... Acho que não tem a ver comigo. Eu ainda não usei no dourado. Eu uso mais no prata. Esse ano, se Deus quiser, o ano novo será no dourado. Não sei ainda, mas gostei. Já comprei. Meus looks já estão ok. Ah, eu ia falar, nem recebi o 13º e já tá aí falando que vai gastar. Já tá ok já os meus gastou. Looks. Já gastei. E Natal? Ah, Natal eu gosto de vermelho, porque vermelho é amor, é Natal. Eu gosto de verde também, né? Mas é aniversário de Jesus, pra quem é cristão. Então eu acho uma cor que é um símbolo mais bonito, que é o amor. Então, meu look é todo vermelho. Então tá bom. Espero pelas fotos. Sim. Na sequência? Na sequência, vamos ver aí
próximo... Que nós temos? Ah, nós temos os croppeds do dia a dia, né? Hoje... Também é outra coisa que entra ano, sai ano, nunca entra sai. Ano e sai ano e nunca sai. Cada ano que entra é um modelo diferente. Olha esse que passou, por exemplo, ele é mais soltinho. Esse que tá agora já é mais justo, tem um decote. Assim eu acho lindo. Eu também acho maravilhoso. Com essa calça aí, então, perfeito. E olha esse de manga longa, né? Meio que cruzado, ele dá um ar de cruzado ali, num decote. E a parte de baixo desse daí é aquela coisa, né? Branco em de paz e amarelo em dinheiro. Mas são três verdadeiros looks que eu super usaria. Principalmente o branco, que dá pra colocar vários acessórios. Várias semijoias lá da Mona Lisa. É verdade. Inclusive, estou de Mona Lisa hoje. Pois só vim é. Look. Qual, é. Qual dos três é o seu? Qual Ai, você vota? Eu ficaria com... O primeiro... Na verdade, todos. Eu usaria Amiga, os três, é mas... um corpo só. Tá bom, o branco. O branco me toma. Ah, eu também. Voto no primeiro... No segundo. O branco é o que me ganha. De Concordo. Próximo... Olha, são... Ai, agora os macacão. Ai, eu acho tão elegante. Não, eu acho muito chique. E eu acho que Eu acho pra... tão elegante que eu não tenho nenhum, porque eu não sei se é tão elegante a ponto de usar. Eu não tenho nenhum também. Eu não tenho nenhum. Só que eu acho que macacão é uma peça de roupa, uma peça única, né? Uhum. Que dá pra você usar em qualquer evento. Qualquer ocasião. Dá pra você ir num almoço, dá pra você ir num churrasco, Olha dá pra você isso. ir num casamento. Olha esse. Maravilhoso, Meu Deus. Né? E aí, com todos os modelos que você pode escolher. Tem gente que não gosta muito do decote, já pega aquele ali que é o preto, que tem um ombro só à mostra. O vermelho já tá no decote, ainda tem a fenda. E ainda tem o detalhe que a parte de baixo é pantalona, né? Nossa, esse tem é diferentão, hein? Muito diferente. O outro, o verde, que na cintura ele é bem acinturado. Lembra um Tomara que Caia, mas ainda tem as alças. Verdade. Vai, qual o seu voto, amiga? Ah, o vermelho, né? O preto, o preto. Eu também vou no preto, preto, mas eu não queria na cor preta. Achei pesado pra fim de ano. Então, mas tem um gente... modelo... Pois é, o modelo super usaria... E tem gente que não liga pras cores, né? Por isso que eu te perguntei. É verdade. Tem Natal aí tem que você tá que não de é preto. Apegado, não. É, exatamente. Mas eu usaria o preto, porque preto é vida. Depois você usa, né? Em outras ocasiões, super, fora do fim do ano. Super, passa um ano, você usa. Pois é. Que mais? De próximo aí temos os macaquinhos, que são aqui os pra curtos, nossa região, né? É muito melhor do que os longos. Com certeza, por conta do calor, né? Uhum. Mas olha, maravilhosos, todas as estampas aí que as pessoas procuram. Tem gente que gosta no liso, né? Tô trazendo mais liso porque é o que mais as pessoas procuram, mas os floridos também, viu? Olha que esse lindo. Amarelo. Ah, eu amei, esse é meu voto. Amei também. Amei a cor, amei o modelo com esses recortes ali na cintura, né? Mas o vermelho também me ganhou, amiga. O vermelho pro Natal, o amarelo pro ano novo. Fechou. Aí, pronto. Fechou. Eu adorei. Super adorei. Acabou? Tem mais? Eu acho que tem mais um. Tem mais um? Estamos estouradinho no tempo? Ah, a gente só não tem tempo. Então tá bom. Tudo bem. Mas eu acho que já deu pra galera, já né? Já deu pro pessoal... ter uma ideia de como escolher e estar bem vestido e não passar feio na ceia de Natal nem de Ano Novo na casa da sogra. É, ou na casa dos pais. Amiga, obrigada. Te espero amanhã com o hashtag TBT, porque amanhã é quinta-feira. Amanhã já é quinta-feira. Pois é, dia 2 de dezembro. Meu Deus! Beijo, amiga. Obrigada. Até amanhã. Galera, meu tempo acabou. Vou nessa, mas antes, beijo mega especial pra galera da Estrela Casa e Decora, a loja que veste a minha casa. Rua João Silva, número 929, no bairro Lapa. Vou nessa, mas amanhã tem mais. Te espero. Tchau!